Barry, é Megan? Peguei o Barry, agora eu não posso atender. Após o sinal, deixe seu recado. Droga, Barry, é Megan? Se estiver aí, por favor, atenda. Eu tô em Willow Haven e preciso de ajuda. Eu acredito que não tenha assistido a história da Filadélfia. Com meu pai e com meu irmão, eu cresci assistindo a Faroeste. Não tem tiroteio nesse filme. Mas tem Katharine Hepburn escolhendo entre Cary Grant e James Stewart. Meu Deus do céu, deve ser pura emoção, né? Isso depende do que você chama de emoção. Pode-se considerar a paixão intensa e complexa ou o verdadeiro amor. Tomara que venha com um desenho animado. Onde é que está o controle remoto? essa não. Tomara que não seja trabalho. Droga, Barry, é Megan. Se estiver aí, por favor, atenda. Eu estou com Willow Haven e preciso de ajuda. Megan Lockhart? A detetive? Pensei que tivesse saído da central. Willow Haven é uma cidadezinha ao norte daqui. Eu vou até lá. Mas são quase 300 quilômetros. Eu sei, eu nunca percorri essa distância antes. Barry, eu não quero cortar o seu barato, mas eu acho que você... Eu já sei. Eu estou me arriscando a desidratar, a fadiga muscular, a desmaios. Eu já sei de tudo isso. Começa sem mim. Eu já volto. Sobramos nós dois, Sir. Pipoca? Preparem-se para pura emoção, senhoras e senhores. Eu sou James Montgomery Jess. Bem-vindos ao mundo de ilusões. Show de mágicas. Que plateia encantadora. Não sejam acanhados. Podem dar um enorme e caloroso aplauso. Muita gentileza. O que é isso aí? É um número? Isso é a porcaria! Um descrente. Agora veja como é que isso aqui funciona. E agora? Algo que estavam aguardando. Não! Socorro! Eu quero sair daqui! Outros prestidigitadores podem dar a ilusão de serrar uma mulher ao meio. Ela se enlouqueceu! Mas não há nada como a realidade. A gente levar um papo? Querida, você está agindo como se não tivéssemos feito isso mil vezes antes. Confie em mim. Vá pro inferno! Dobre a língua. É um show familiar. Versão brasileira, Herbert Richards. E agora, senhoras e senhores, diante de seus olhos, eu irei cortar a minha linda assistente em três partes. Como é? Mas quem é você? Valeu, Vermelhinho. Eu tava precisando. O espetáculo é meu. Meu show! Número de desaparecimento, hein? Eu tenho que aprender a fazer isso. Estou avisando. Eu ensinei todos os truques pro Udine. Ah, fecha a matraca, cara. Ainda bem que entendeu o recado. Tá tudo bem com você? Eu tô meio quebrado. Como é que você se meteu com esse mandrake aqui? Faz parte da rotina do meu trabalho. O nome dele é James Jesse, como Jesse James, só que ao contrário e pior. Eu segui por vários estados, ele inverteu as coisas e começou a me perseguir.
Eu achei que eu havia despistado e, de repente, armou essa pra mim aqui. Como é que eu ia adivinhar que esse cara era um louco homicida? A barba e o bigode são de verdade. Ai! E daí? Eu menti. Ai, parabéns, moça. Teve muita coragem para prender esse cara aí, viu? Ah, não foi nada não, seu guarda. Um pouquinho de arte marcial misturada com muita briga de rua. É, mas nessa acertou em cheio. Ele é muito difícil de caçar. Ele tem mais personalidade do que um show de variedades. É procurado por assassinato em 5 estados. Em 6 estados. E ela não me prendeu. Foi aquele nojento do Flash. Ah, claro. E eu sou o coelho perna longa. Tem certeza de que está bem? Não precisa de um acompanhante? Não, não. Eu estou legal. E eu tenho um bom anjo da guarda. Vamos, Willis. A moça já teve uma noite difícil. Megan, você roubou meu coração. Você é agressiva, persistente, dura, tudo que eu admiro nas mulheres. Está me ouvindo? Eu te amo! Por favor, tem que acreditar em mim. Eu amo você, Megan! Eu te amo! Frio? Olha, eu espero que ele pegue prisão perpétua. Você viu os olhos dele? Pareciam uns buraquinhos pretos. É o seguinte, eu acho que eu não estou a fim de correr de volta até Central City. Será que me dá uma carona? Nessa roupa vermelha, você vai lá atrás. Ah, espera um instantinho, tá? E agora? Olha, o visual tá ótimo. Pena eu não estar de vestido de baile. Sabe, eu ainda não estava preparado para a hidrovelocidade. É o seguinte, vamos dar uma parada no Moe Brill, que é um rodízio por R$4,99. É? É. Eu tô adorando. É nessa. Dá pra fazer isso rapidinho assim? Se for preciso. Ah, mas assim, minha vida vai ficar muito monótona. Ah, hoje foi um exemplo, né? É, foi mesmo. Shhh, Tina tá dormindo. Não, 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 tudo bem, tudo bem, eu estou acordada. Megan está com você? Ah, claro. Então, tudo bem por lá? Oh, menina, se não fosse o Barry, a minha vida estaria em pedaços. Que roupa horrorosa. Eu explico amanhã de manhã. Ah, por falar nisso, eu tenho compromisso muito cedo. É, eu tô sabendo. O Barry me contou o que acontece quando você não dorme. Meio complicado isso, né? Você contou pra ela? Foi, eu contei. Eu quis que ela soubesse. Agora já tem 3 pessoas que sabem quem é o Flash. É, se você achou melhor assim. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer um chá e nós 3 sentamos e conversamos um pouco, né? Grande pedido. Eu tenho que ir embora mesmo. Megan, se estiver querendo um bom hotel, o Ritz na Rua 2 tem um serviço de quarto espetacular. Você vai gostar. Não. Tem lugar suficiente aqui pra você. Ah, ótimo. É. É um prazer vê-la, Megan. Igualmente, Maggie. Tina, escuta, mais uma vez, me desculpa por essa noite. Não esquenta, Barry. Eu ligo de manhã, tá bom? Tá bom. Eu tô morta. É, eu acho que agora tá na hora de ir pra cama. Megan, você pode ficar lá no quarto. Eu dou um jeito pra mim aqui. Nem pensar, Barry. Você teve uma noite daquelas e eu não quero me intrometer mais ainda. Não. Levanta. Vamos levantando. Isso. Antes que eu mude de ideia. Se os escoteiros descobrem que eu coloquei você pra dormir no sofá, eles tiram as minhas medalhas de mérito e a minha roupa vermelha. A gente não tá afim que isso aconteça, né? Sabe de uma coisa, Barry? Você não é apenas veloz, você é legal. Legal? Obrigada por salvar minha vida. Mais uma vez. Boa noite. Thank you.
A gente se encontra na metade do caminho. Eu pensei que estava cansado. Exausto. É, eu também. Calma aí. Ainda não terminou, não é? Ainda não. Uma roupa vermelha. Com aquela insígnia de um raio significando seu poder obscuro. Quer continuar ouvindo esse maluco? Eu não acredito que a gente tem que levar esse cara até a prisão estadual. Nada disso. Me levem para Central City. É lá que mora o Flash, não é? É, ela mesma. Ele roubou a única mulher que eu amei na minha vida. Isso porque você assassinou as outras 12 únicas mulheres que já amou. Flash. Ele a sequestrou e fez lavagem cerebral nela com a sua ciência. Só há um homem no mundo que pode se defrontar com Flash. Ei, o que é isso? É isso? Só há um homem capaz de retirar minha fiel companheira Megan Lockhart das garras malévolas do Flash. E eu sou esse homem. Sai daí, gordão. Eu dirijo. Depósito. Estou gostando. Você roubou ela de mim, seu demônio encarnado. Fez lavagem cerebral com ela para que esquecesse o seu verdadeiro amor. Mas pode fazer o que quiser, ir para onde for, que não tirará a Megan Lockhart de mim. Por que, meu caro Flash? Você pode ter derrotado James Jesse, mas não derrotará o Trickster. Quando o nosso amigo corrupto da promotoria usou isso para chantagear você, eu achei que era melhor pensar e acabei em Los Angeles. E cheguei a algumas conclusões. E quais? Por exemplo, eu detesto gente que fala cara em todas as frases. E também ficar parada sem fazer nada me deixa pirada. E aí você começou a trabalhar, não é? Para passar o tempo. A emoção, a corrida de adrenalina. Eu sei como é que é isso. É, eu sei que você sabe. Oh. E aí? Devo chamar a galera ou vocês dois preferem ficar a sós? Ah, não é possível. Até de manhã esse cara me enche a paciência. É Julio Mendes, Megan Lockhart. Oi. Oi. Eu peguei minha fantasia para o baile da academia no sábado. Você não vai, não? Ah, Megan, eu... Eu não estou na cidade até sábado. Ah. É, pode nos dar licença um segundo? Vem cá. Tá legal, eu só quero entender. Na noite passada era a Tina. Nessa manhã, essa gatinha aí... Fica quieto, rapaz. Que tá vendo? Quem é você, irmão gêmeo do Bell? Só esse cabelo mesmo pra esconder essa mente suja que você tem. É que as coisas estão rolando, né? Tão rolando. É. É. Só que não olha agora que elas vão rolar pra valer. Tina! É minha vez de comprar os bolinhos e o croissant. É, escuta, eu queria me desculpar mais uma vez por ontem. Ah, não fala mais nisso, Barry, eu entendo. De qualquer maneira, vamos ter o baile à fantasia no sábado. Vamos? Vamos, você esqueceu? Não, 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 quer dizer, eu esqueci sim, mais ou menos. É que a Megan está na cidade e nós dois estamos pensando em... Talvez, pode... Nós poderíamos sair em quatro. Que tal o Gibson da cibernética? Ah, o Gibson? É. É, eu acho que dá pra sair. Nós quatro dá sim. É. Não, ele não serve pra Megan.
Escuta, vocês vão sozinhos. Não, eu não quero deixar você sozinha no sábado à noite. Ah, não se preocupa, Barry. Não é nada demais. E sábado ia ser sem graça mesmo. É, sem graça? É. Tá tudo bem. Tá tudo bem pra você? Eu tenho que ir agora. Divirtam-se. Até logo. Até logo. Escuta, esqueceu o croissant. Olha, eu não gosto de interromper uma jogada quando o jogador está se dando bem. Só que eu sei que é seu dia de folga e tem um monte de resultados de testes que precisam de sua assinatura. Essa não. É? Academia de polícia, baile é fantasia. Me passa aqui. Tá bom. Agora, mais para a direita. Será que dá para subir um pouquinho? Ah, para. Ah, Murphy, qual é, cara? O que é? Conta para mim. E eu pensei que a lobotomia tinha dado certo. Quantas vezes eu posso escrever o referido suspeito errado numa página? vamos deixar isso na mesa do Garfield. Mas por isso, o resto do dia a gente está de folga. Barry, você precisa ouvir essa, cara. Você tem que ouvir. Escutando... policiais Murphy, Bellons, Megan, Lockhart. Eu me lembro de você no ano passado no baile dos bombeiros. Como é que eu ia esquecer? Prazer. Idem, na mesma data. Barry, ouça isso. Muito bem, Sherlock Jr. Ele sempre vê o Flash sem estar comigo. E agora está achando que eu sou o Flash. O Murphy sempre desaparece quando o Flash aparece, cara. Fiz uma estatística. Vejamos. Aparecimentos do Flash em relação à escala de patrulhamento do policial Murphy. Interessante, hein? Nada mais a dizer. Pura especulação, meritíssimo. Pura especulação. Peraí, Murphy. Se você não é o Flash, não devia estar reclamando tanto. Sabe, não, é verdade. Eu vi o Flash uma vez e eu devo dizer que parece mesmo. Esses seus olhos de aço. Policial Murphy, eu tenho orgulho de trabalhar ao seu lado. O seu segredo comigo está guardado. Sabe que eu adoraria ter vocês como testemunhas no dia... Perkins, Crenshaw, temos homicídio duplo na saída de DeSoto, estrada 61. O que é que houve, tenente? É que um maluco chamado James Jesse matou dois policiais rodoviários ontem à noite e jogou os corpos nos arredores da cidade. Isso aí é pra mim? Hã? Ah, é assim. Ah. Não, não. É uma chance em 1 bilhão que ele esteja em Central City. Não, não, não. Ele está a quilômetros de distância. Eu sei que tem razão. Ele não tem o menor motivo para achar que eu estou aqui. Não, não. Nenhum mesmo, nenhum motivo. Lá. Nos meus momentos mais sombrios, um ataque contra meus maiores inimigos. Você sempre esteve a meu lado, Bezinha. Sempre foi a minha parceira leal e companheira. O que você acha? Oh, Trickster, é lindo. No momento, não me sinto tão linda. Porque minha mente está entorpecida pelos poderes hipnóticos do Flash. Maldito! Mas não tem nada, Pecinha. Eu vou lutar para recuperar você, mesmo que tenha que derrubar a cidade. Oh, Trickster, eu amo você. E eu a você, com todo o meu amor. O Trickster Móvel! Eu estou sozinha desde que eu tinha 15 anos, enfrentando espertinhos e cafetões. Eu não posso evitar esse sentimento triste. É ele que me faz lutar pela vida. Bandido, dá para entender, mas esse cara é louco e ainda acha que está apaixonado por mim. Eu vou cuidar de você. Você não vai poder estar por perto sempre. E eu não curto que outras pessoas lutem por mim. Cidadãos de Central City, eu sou o Trickster e estou aqui para salvá-los da ameaça conhecida por Flash. Oh, e para salvar o amor da minha vida de sua influência negativa. Me aguardem, viu? Tchau, tchau. Barry, essa voz é o Jesse. Eu vou pegar ele. Espera aí. Vai lá.
polícia de Central City. A companhia financeira me contratou porque Jesse não pagou as prestações do carro. E agora está com a atração fatal por você e pelo Flash. Que ótimo. É procurado por assassinato em 6 estados com 6 nomes diferentes. De acordo com o FBI, James Jesse é um enganador. É médico em Seattle, advogado em Des Moines. E é músico em Willow Haven. Um mascarado solto pelas ruas da minha cidade. E depois, é como se o Flash os atraísse para cá. Espera um pouco. Você acha que o Flash é responsável pelo Trickster? Roupa de palhaço, perfil desconhecido, trabalha fora da lei. Todos os malucos no raio de 4 quilômetros devem ter uma inveja dessa fantasia. Será que o Garfield tem razão? Será que eu sou responsável pelo Trickster? Que responsável? Não, pera aí. Desde que eu me tornei o Flash, esses criminosos excêntricos têm aparecido aqui. O Rastreador, o Fantasma, Gideon e agora isso. Eu acho que está na hora de parar. Você quer parar de se culpar? Vê se culpa a sociedade. Bem-vindo à América pós-moderna. Trickster está com reféns lá em Hack Pop. Não se preocupe, eu tenho certeza que o Murphy está no caso. Olha, eu tenho que tirar esse cara da minha vida de uma vez por todas. Sozinha não vai mesmo. Desde que me abandonou, prendeu meu coração. Estou querendo, meu amor, que volte e escute esta canção. Sou prisioneiro do amor. Obrigado, senhoras e senhores. Claro, vê-las. Claro. Pó que faz coçar. Ótimo. E creme desaparecedor. Ah, isso aqui é uma ótima ferramenta para a fuga. Eu vou levar. Vejamos. Óculos raio-x. Fraude total. Ah, ninguém está cantando. E sabemos o que acontece quando não cantam, não sabemos? Quando se rouba o amor da gente, como Flash roubou o meu, tem que se fazer de tudo para que ela volte, não é? Não é! O que é que você entende de amor? Oh, amor. Ah, você está sob o poder dele, não está? Agora chega, Jesse. Acabou. Será que tenho que matar para provar meu amor? Ah, eu odeio quando ele faz isso. Você tá legal? Eu só machuquei o joelho. Agora não, sai. Bolas de gude. Aquela risada. Se não fosse aquele corpo lá dentro. Desculpe estragar sua noite, Tina. Ai! Que medroso, doeu tanto assim? É claro, você acha que eu gritei por quê? Ah, não chora não, morde aqui. Com o metabolismo de cicatrização e a medicação vai ficar bom em algumas horas. Que maravilha, eu queria ter esse plano de saúde. Obrigado, hein, Tina. Ainda bem que estava no laboratório. Não tenho tido compromissos ultimamente. Eu sinto muito que tenha envolvido vocês dois. Que é isso, para de bobagem. Se Jesse não visse o Flash como uma ameaça a seu ego, ele não estaria criando casa em Central City como o Trickster. É o cara da loja de mágicas que morreu por minha causa. A questão é como vamos impedi-lo. Nós? É assim que as coisas funcionam. Você trabalha na rua e eu no laboratório. Eu até já estou acostumada com as confusões de Central City. A não ser que a gente haja da mesma forma que ele. O que é que a gente faz agora? Uma busca a toda velocidade por aí? Olha, deixa que eu e ele resolvemos a parada, tá? O quê?
Mas ele está atrás do Flash. Por minha causa. Eu não sou nenhuma donzela em perigo, eu sou detetive. Encontrei você e sei como encontrar o Jesse. Megan. Eu ligo depois. O que ela está querendo provar agora? Por que não faz essa pergunta para você mesmo? Não entendi. O que você quer dizer? Que não pode ficar por aí dando uma de herói para todas todo o tempo. Agora eu também tenho que ir. Eu não moro aqui, sabia? Nada sobre os explosivos. Não? Aí a estátua. Fred Mercury? Mas que Fred Mercury? O deus da velocidade. Onde é que eu arranjo uma coisa assim? Numa loja de artigos teatrais. Artigos teatrais, claro. Deve ter uma dúzia. Quantas? Você, meu filho. Me dá o nome de todas, até as fechadas. Anda. Ah, meu Deus, o que é que tá vendo com essa porcaria? Tudo bem, Barry? Tá tudo bem, tô ótimo. Quer batata? Não, obrigado, eu não tô com fome. Agora tô preocupado, o que que houve? Eu tô querendo o prontuário interestadual de James Jesse. Ah, Barry, o que que houve realmente? Desde que a Megan voltou pra cidade, que a minha vida tá uma loucura. E agora a Tina tá achando que... Ah, eu entendi. Por que que não me disse que era sobre as gatas, Bela? Eu não tenho a menor ideia do que as duas querem de mim. Tá legal, tá legal. Deixa que o doutor sabe tudo de amor, resolve isso pra você. Vamos encarar dessa forma. Pelo menos você não está mais sublimando seu impulso sexual com comida. Barry Allen? É. Bob Endicott, FBI. Eu estou no caso James Jesse e o seu chefe me disse que está nessa investigação. É, eu vi o arquivo no escritório. Esse tal de Jesse é meio esquisito. Eu vou te contar. Ele é o criminoso mais brilhante que venho caçando em 12 estados. Eles ainda nem sabem a respeito do caso San Antonio. O cara quase foi eleito prefeito em 88. Bom, vamos ao que interessa. Nós estamos extremamente preocupados com a senhorita Lockhart. Meu escritório vai colocá-la sob custódia. Eu tenho certeza de que ela não quer proteção. Ela está comigo e poderá falar com ela quando quiser. O que é, tenente? É o Trickster. Ele deixou outra carta para sua namorada perto da rua Parkhurst. Namorada? Jesse, você é muito doente, cara. Saiam daqui! Para trás, todo mundo! Afastem-se! Nós já estamos com a vítima do crime. O louco está no caminhão e quero que mande o esquadrão de bombas para cá agora. Cuidado com aquele maluco, ele pode ter cúmplices. Anda, Murphy, bota a fantasia. Não conto pra ninguém. Você quer parar com isso e vamos cuidar do Trickster? Poxa, eu fico chateado em saber que não confia em mim, cara. Bem, eu não sei ouvir mais uma palavra, que eu sou o Flash ou... Vai fazer o quê, Murphy? O quê? Deixa comigo que eu não conto pra ninguém. Em qualquer época do ano. Calminha aí, Vila. Megan! Calminha aí. Ela não está aqui. Calminha aí, Vila. Calma, ele é federal. Ah. Embora eu não saiba por que está aqui. É, eu queria conversar e a porta estava aberta. Você está com um recado da secretária. Eu encontrei o esconderijo do Jesse. É o velho depósito de teatro em Margoli. Megan está em perigo. Vamos, depressa.
não estou gostando nada disso, Ellen. Ela não deveria estar aqui. Calma, ela sabe se cuidar. Mary? O que foi que eu disse? Megan, aqui. Ah, ainda bem que você chegou. Quem é o arrumadinho? Calma, ele é um agente federal. Mas que agente federal? Pois sois além. Jesse! Ainda está com a mente controlada pelo Flash. Eu queria que meus fogos o distraíssem até que quebrassem o encanto. Nem pense em se mexer. Primeiro Flash, depois esse cara. Quantos rivais terei que tolerar, hein? Eu peço tão pouco de você, minha companheira. Jesse, não. De repente, a gente precisa de uma terapia. Como minha fiel parceira, você só tem lugar para um homem em sua vida. Tá bom, eu vou ser sua parceira, mas me solta. Eu não gosto dele nem do Flash. Você me ama. Tá, eu amo você. E você o odeia. Ele não significa nada pra mim. Então vamos matá-lo. Tira ele de lá! Quem é? Sou eu. O que aconteceu com você? Eu dei um mergulho inesperado na piscina do Trickster. Eu já volto. Mas e a Megan? Jess está com ela. Pode estar em qualquer lugar. Temos que fazer alguma coisa. Eu não sei nem por onde começar. Trickster acha que ela é parceira dele. Provavelmente por isso não a feriu ainda. Tomara que esteja certo. Ainda bem que está preocupada. O que há, Barry? Eu gosto da Megan. Só que antes dela aparecer, eu era a única que sabia que você era o Flash. Era o nosso segredo. Se as coisas estão acontecendo entre vocês dois, então... Peraí, escuta. Aconteça o que acontecer, nada vai interferir na nossa amizade. Eu sei disso. Só queria ouvir você dizer. Agora temos que pensar com lógica. Como vamos pegar o Trickster? Eu já sei. Já sei. O que nós temos que fazer é não pensar com lógica. Jogar o jogo do Trickster com ele. Eu vou atrair aquele cara. O Flash desafia Trickster para um duelo de titãs. Hotel Infantina, hoje à noite. No baile, a fantasia da polícia? Ele está com o ego descontrolado. Eu tenho certeza que aparecerá. Eu posso reunir mais policiais lá do que em qualquer lugar. O que é que tinha dito sobre salvar todo mundo todo dia na minha linda armadura vermelha? Às vezes você é a exceção que comprova a regra. Me liga se tiver alguma notícia do Murph, tá bom? Entendido de Rio. Flash desafia o Trickster. Uau! Mas que grande ideia, hein, Murphy? Mas que droga, Thanos, você não me ouviu? Nossa, deve ser muito legal ser o Flash, hein, cara?
Olha só pra você. Eu tive problemas com um cara lá e depois disso tudo eu... esquece. Vamos pegar as mulheres pra irmos ao baile. Vamos logo, vamos. Eu preciso de uma bebida. Você quem sabe, amor. Dá pra acreditar na coragem do malandro. Apesar de sermos inimigos, Pecinha, o Flecha respeita e teme a minha força. Ele precisa da força da polícia de Central City pra apoiá-lo. Eu não sou a sua Pecinha. Isso não é desenho animado de sábado de... Eu vou matar o Flash. Libertando você do aprisionamento mental para sempre. E depois, minha linda e adorada Pecinha, nós podemos sair e comemorar a nossa retardada, mas... tão esperada lua de mel. Tenente, Arthur Klein, noticiário da noite. Pode comentar alguma coisa sobre o confronto iminente entre os mascarados de Central City? Isso não é brincadeira não, Klein. Pessoas podem sair feridas. Como é que vocês da imprensa estão sempre querendo encrenca? Por que não apoiar a causa que está por trás desse acontecimento? Por quê? Porque o senhor e eu sabemos que teria vendido muito mais se anunciasse esse acontecimento, não? Vamos, tenente, quem é o favorito? O Flash ou o Trickster? Eu estou com o pessoal fortemente armado em posição, cercando o baile. Se os maníacos mascarados acham que vão acabar com a festa, é melhor esperar em outra coisa. Olhem, é o Flash! Onde? Murphy, o que você está fazendo? Eu não posso mais mentir, Bellas. Isso mesmo, senhoras e senhores da América e toda a torcida do Flamengo. Michael Francis Murphy... é o Flash. Policial Murphy, lembre-se de que é um policial, sim? Sim, senhor. Era brincadeira. Não quero brincadeiras. Bem sacado, Murphy. Ninguém vai acreditar que você é o Flash. Posso lhe fazer uma pergunta séria? Claro. Já levou um coice do Fúria na cabeça? Do Fúria? Adorei a fantasia, Murphy. Obrigado, Mendes. Lindo e original. Você é o 11º. Não esqueça, querida. Não expire. Final, seu criminoso miserável. Seus dias em Central City estão contados. Eu não sou Flash, seu maluco. Um disfarce. Patético. Ninguém engana o Trickster. Está faltando ar aqui. Alguma coisa cheira mal. Eu sabia que vinha. Então fiz um bolo. Eu não sei medir minha força. E agora algo que eu espero que realmente goste. Baile a fantasia da academia de polícia.
cachorro imundo! Eu já entendi. Essa não é a verdadeira pecinha. Você colocou um robô em lugar dela. Eu posso cortá-la que não irá sangrar. Eu desafio você. Chega! Eu tô farta dessa história em quadrinho. A mágica nunca foi o meu forte. Mas lutar, sim. Obrigado, senhoras e senhores. Tirem as mãos de cima, meu irmão. Me larguem, me larguem. Vocês vão se arrepender. Vocês vão se arrepender. Levem ele daqui. Não sei, não. Me sinto idiota. Vi você e o Flash no mesmo lugar. Quê? Quando? Mas ele pegou o Trickster. Não me diga que não viu nada. Com todo aquele gás lacrimogêneo, eu não vi. Ah, já entendi. Pois é, de qualquer forma, não pode ser ele. Tá legal, mas se o Flash é tão rápido, por que não poderia estar em dois lugares ao mesmo tempo? Isso é fantasia. Eu sou o Flash. Será que ninguém vai me escutar? Eu sou o Flash. Seus idiotas, eu sou o Flash. Isso não podia ter acontecido. Aquele tal de Trickster foi tão culpa sua quanto minha. Oh, quem sabe tem o poder de raio para pegar as pessoas dessa maneira? Pode ser que não. Ah, então vamos pensar assim. É um trabalho difícil, mas olha aqui, você está vestido para isso. É, pode ser. A vida é tão estranha. Está querendo ir para casa? Temos que conversar. Conversar? Barry, eu gosto muito de você. Mais que muito. Mais do que eu gostaria. E você sabe que eu sou louco por você. Eu sei, mas é que isso me apavora. Eu tenho que ir. Não, não tem, não. Deixa eu resolver essa, Barry. Há um ano eu teria ficado e depois um dia você ia acordar e eu teria sumido. Eu não posso fazer isso com você. Então não faz isso, pronto. Eu escrevo de São Francisco. Quantas cartas? Muitas para você ficar interessado. Escuta, vamos até o meu apartamento e conversar um pouco sobre isso. Nos despedir, pelo menos. Tá bom. Tá. Eu tenho que trocar de roupa. Esse negócio aqui de arlequim, entendeu? Não combina muito com a minha personalidade. Não, não. Até que eu gostei. Ficou bonitinha. É mesmo? É. E além disso, eu já sou chegado a uma fantasia, né? Você pode ser a Flechette. Au!